Polícia Militar prende homem que se passava por motorista de aplicativo para praticar assaltos. Imagens mostram o suspeito roubando um celular. O repórter Michael Leão acompanhou o caso e traz mais detalhes. O crime aconteceu em plena luz do dia, às 8 horas da manhã, e foi registrado por câmeras de segurança. A senhora estava na calçada quando o carro prata passa. O motorista percebe que a mulher está com o celular na mão, faz o retorno e anuncia o assalto. O autor passou com o veículo dele, identificou essa vítima com o celular na mão, retornou e pediu o celular, ameaçando, dizendo que daria um tiro nela se ela não entregasse o celular. Depois de ser assaltada, a vítima procurou a Polícia Militar. Logo, os policiais montaram um cerco para localizar o veículo. Poucas horas depois, eles avistaram um homem trabalhando como motorista de aplicativo em um carro com as mesmas características. Só que a placa não estava batendo com a daquele veículo que aparece nas imagens. Só com o olhar atento dos policiais, percebeu que na placa tinha sinais de adulteração. De acordo com a corporação, ele usava uma fita para modificar a identificação. Ele inicialmente negou a prática do crime. Só que com as evidências da fita isolante que ele usava para tampar os números e o adesivo que tinha no vidro traseiro do veículo, ficou evidente que ele tinha cometido o crime. Segundo a polícia, o homem de 29 anos usava o trabalho de motorista de aplicativo para disfarçar os crimes. Os policiais acreditam que ele tenha cometido outros roubos. O homem confessou o crime, mas não devolveu o aparelho celular.